Ó a natureza, ó glória do universo, musa da criação, mãe compassiva dos simples corações das almas puras, quais são da vida as penas e desgostos que teu condão sublime não dissipe? Nessas colmeias sociais sem conto, onde o frio egoísmo e a vil cobiça libam o grato mel, deixando as fezes aos deserdados filhos da fortuna, vi o pai de família angustiado, fugindo a esposa, a prole, em cujas faces plúmbeas nódoas lançara a fome horrenda, agitar-se raivoso, entre as mãos frias, convulsivo apertar o bronze e o tubo de fatal instrumento, e rir-se. Vi à borda do abismo onde a pusera o delírio, a loucura, pobre moça, de escuro vaso em cristalina taça, gota a gota entornar o negro sumo de venenosa planta, e muda e triste considerar a cor, sentir o aroma do líquido funesto. Junto aos muros de vasta fortaleza, onde medonhos 100 canhões colossais desafiavam as fúrias de inimigos sanguinários, vi o velho guerreiro retalhado de nobres, gloriosas cicatrizes, sacudir a cabeça duvidoso, tirar da cinta a reluzente espada, ainda quente do fogo dos combates, e dirigi-la ao peito. Ó natureza, musa da criação, mãe compassiva dos simples corações das almas puras, nessas horas de febre e desespero, quando os sábios dormiam, tu vieste em socorro dos tristes. Carinhosa sobre eles estendeste o vasto manto, o manto protetor. Ao pai aflito mostraste a santa luz da providência, o lábaro divino, o céu, a terra, e as fontes de riqueza em toda parte fontes de esperança. A mulher desditosa, os belos quadros, os lares da família, os quentes ninhos, onde pousam as rolas amorosas, cantando junto aos filhos ainda implumes. As doces emoções que santificam e tornam forte um coração materno. Ao bravo postergado, sem amparo, sem galardão, nem glória, o vale umbroso, o retiro das serras e os desertos, onde, ao lado do pássaro e do inseto, da verbena e da faia, existe sempre o pequeno lugar de uma choupana. Ó natureza, ó guarda vigilante dos pobres, dos aflitos! Quão risíveis são da sociedade honras e galas e prêmios pueris! Que montam festas de vaidade e fumo, quando a esperança, o faro derradeiro que entre os parcéis da vida os seres guia, perde-se em nevoeiros. Tu, somente, nos alentas, fiel, inalterável. Novas ideias a nossa alma inspiras. Novos, santos prazeres nos procuras e nos ensinais mais feliz linguagem, a linguagem de Deus e da verdade. Sobre esse escuro e carcomido tronco, onde os velhos da tribo descansavam para os conselhos presidir doutrora, senta-te e, enquanto diligente e sábia aos cuidados da casa a mãe acode, conta na ida o sonho pavoroso de que alhures falaste. Assim ordena da porta da cabana, onde nascera a formosa conversa o ilustre mestre. Obedece à donzela e assim começa. Eram horas da noite adiantadas, eram horas presságas, horas mortas. Já pela vez segunda a voz soltara o galo, a voz rouquenha e feiticeira. Nem eu dormia, nem desperta estava. Fundo terror tolhia-me os sentidos. Intentava gritar, porém meus lábios recusavam mover-se, e minha língua, presa à garganta pelo nó da morte, parecia gelada em minha boca. Fiz um supremo esforço, levantei-me. Então, calou-se a virgem do deserto, e nas mãos escondeu o lindo rosto. Então, que viste? Lhe pergunta o mestre. Sobre mim debruçado, a fronte horrenda, qual horrendo rochedo escalavrado pelo fogo do céu, rubros os olhos. A formidável mão pesada e fria e pesada qual medonha pedra do leito funerário de um precito, sobre meu peito angustioso estava. Ele estava. Ele quem? O negro gênio da perdição eterna, o anjo rebelde,
tal como nos pintaste sobre o monte tentando o Salvador. Um ledo riso aos lábios assomou do missionário. Graças a Deus, Naída, estou tranquilo. Algo mais sério acreditei que fosse. Tiveste um pesadelo, mas prossegue. Oh, se eu então sonhava, sonho ainda, exclama a ingênua moça. Mestre, ouvi-me. Ossos, carnes, tremi. Então, ao longe, um grito ressoou, profundo, imenso, como a voz do trovão por sobre os mares. Maldito! E as selvas todas se abalaram, e das grutas, das serras e dos campos e dos mais afastados horizontes. Maldito! Os ecos todos repetiram. Vi depois um deserto, um mar de areias, sem animais, sem plantas, sem regatos, sem um indício que lembrasse a vida, porém milhares apontando a morte. Por toda parte amarelados ossos, carnes corruptas, putrefatos restos. Restos de escravos, restos de senhores, restos de ovelhas, restos de panteras, restos de abutres, restos de serpentes. E o tigre e a presa agonizando juntos, o verdugo e a vítima esquecidos na mesma confusão, no mesmo caos. Um céu de ferro em brasa, um sol do inferno, um espaço sem nuvens, sem neblinas, sem vendavais, sem raios, sempre calmo, horrendamente calmo e luminoso. E esta palavra escrita em toda parte, Caim. Cerrei por um momento os olhos. Quando os abri de novo, era mudada a face do deserto. Irado vento as montanhas de areia arrebatava, qual a brisa do estio as folhas secas. De rubro incendiado em flavo baço, mais ominoso ainda, o céu tornou-se. De instante a instante, monstruosos galhos, arrancadas palmeiras, sibilavam como flechas sutis, atravessando nas asas dos tufões o torvo espaço. Daquela imensa confusão, no meio eu vi passar um homem. Seu semblante era grosseiro e negro, como a rocha que branqueiam de escuma as frias vagas. Seu corpo como o tronco do vinhático onde a chama brincou, a sarça coberta de pisado carvão, a dura grenha. Mãos e braços de sangue eram manchados. De lado a lado olhava suspeitoso, parava aos sobressaltos e tremia, não pela tempestade sacudido. Porém, um brado assustador ergueu-se daquela horrível solidão de areias. Caim. Como o jaguar atravessado pelo dardo certeiro urra e volvendo nas órbitas os olhos chamejantes o cauteloso atirador procura, assim ele rugiu. Um véu de sombras tudo cobriu. Depois, qual nos abismos traidores e funestos do oceano, contém o respirar, calcula as forças o audaz mergulhador, o destro búzio, assim ele ficou. Do pobre leito tudo eu via e sentia. O mar de sombras também caiu então sobre minha alma. Mas o vulcão passou. Do vento as iras acalmaram-se logo. O descampado, onde os montões de areia se moviam, tornou-se liso e plano como um lago em tarde de verão. O homem sinistro, se ali estivera, sepultado estava. E Naída calou-se. O missionário tinha a cabeça baixa e refletia. Está findo o teu sonho? Oh, não ainda, a Virgem respondeu, cobrando o alento. Ouvi mais um instante. Ao longe, além dos areais, via levantar-se uma cadeia de alterosos montes cobertos de palmares graciosos. Leves colunas de ondulante fumo erguiam-se do meio das folhagens. Doces, ternas canções acompanhadas de tangeres estranhos ressoavam por aqueles sertões. Era distante, bem distante o lugar donde partiam, mas eu tudo escutava. Francos risos, brados alegres, compassados cantos, longo tempo minha alma apavorada propícios distraíram. Deus bendito, murmurei suspirando, ali ao menos algum povo feliz habita e folga. Desgraçada ilusão! O homem sinistro das montanhas surgiu, medonho, enorme, semelhante a um penedo alcantilado que nas tardes de inverno as nuvens rasga. Caim! Bradou a voz da imensidade. Caim! Tudo findou-se. Tudo findou-se. Atro negrume rolou do céu, cobrindo as cordilheiras. Escutei um rumor profundo e mesto, semelhante ao das águas das torrentes cavando o seio escuro dos abismos.
E esse rumor crescia e atordoava os vales, as rechãs e as serranias. E daquelas montanhas encobertas precipitou-se um rio impetuoso. Ganhou os areais, ganhou as praias, vingou as vagas do oceano irado. Chegou a nossas terras, inundou-as, chegou até aqui, até meu leito. Ergui-me, olhei. O rio era de sangue. Caim, bradou a voz da imensidade. Senti nas faces o suor da morte. Volvi ao céu os olhos ansiosos. Ele ali estava, o filho de Maria, radiante, sublime. Ele ali estava. De seu rosto divino, de seu corpo também caía sobre a terra o sangue. Mas desse puro sangue rebentavam rosas e lírios, palmas e grinaldas, diamantes e rubis. E um povo imenso bradava jubiloso: liberdade! Está findo o meu sonho. O missionário tinha a cabeça oculta entre os joelhos. Pouco tempo depois ergueu-se. Vamos, disse, enxugando os olhos lacrimosos. Nossos irmãos esperam-nos inquietos. Rociada de orvalho, as plantas nuas, nuas as belas, cândidas espáduas, sobraçadas as vestes, desce a virgem dos climas tropicais, juncando a terra de goivos e saudades. Salve noite da América! Formosa, pura, em tua nudez, deixas o espaço e vem nos visitar. Não guardam névoas nem densas cerrações os teus encantos. Se a fria Escandinávia, a fria Escócia, baixas em longos mantos envolvida, e triste, e muda, e tiritando passas, a nosso ameno céu chegas risonha, e a nossas solidões buscas fagueira como a filha de um rei seus verdes hortos. Salve, noite propícia! Reunidos estão há muito os filhos do deserto, e a voz aguardam do zeloso apóstolo. É belo o céu, a terra sossegada, brando e odoroso o vento do deserto que nas folhagens úmidas e farfalha. E voltei a travesso e caprichoso sobre o vermelho lume das fogueiras. O ministro de Deus senta-se e fala, continuando a história interrompida. Além de muitos casos milagrosos, irmãos, contei-vos no serão passado da transfiguração o alto prodígio, a eleição dos apóstolos, e as santas instruções que lhes dera o amado mestre fiel vos repeti. Ouvi-me atentos. O Espírito de Deus nos ilumine e inspire minha voz. Em vossas almas caiam minhas palavras, semelhantes às sementes fecundas do Evangelho. Firme, incansável no divino empenho, prossegue o Salvador. Desde as vizinhas aldeias da Itureia até os montes da Judéia escabrosa, agreste e seca, desde as praias do mar até as campinas centrais de Traconites, corre a fama de seu grande poder e de seus feitos. Entre soldados 1000, nos fortes passos, Herodes estremece. É João Batista que mandei degolar, medroso exclama. É João Batista que deixou dos mortos a sombria mansão e volta ao mundo mais terrível ainda. Oh não, respondem os perjuros hebreus que humildes beijam os degraus de seu trono. É um profeta igual aos doutras eras. É, quem sabe, é Elias que desce das alturas e traz consigo o raio da vingança. Que, murmuram os mais, este mancebo não nasceu entre nós? Não conhecemos, porventura, seus pais e seus parentes? Que letras aprendeu? Aonde? Quando? Como se atreve a professar doutrinas? Porém Jesus responde-lhes apenas. Entre seus comarcãos e conterrâneos, na casa de seus pais, nenhum profeta é crido e bem aceito. E imperturbável passa, e os ouvidos cerra a tais rumores. Deixando os verdes prados e as campinas da Galiléia superior, tristonho desce o Jordão, e em meio de seu curso perde em Genezaré, escuro lago, o nome e a cor das águas celebradas, para depois seguir mais cheio e forte até o leito impuro do Mar Morto, em cujas ondas fétidas, sulfúreas, segundo a tradição, jazem os restos de Sodoma e Gomorra. As férteis bordas da banda ocidental, entre a frescura dos bosques florescentes, lindas veigas, levantam-se choupanas de pastores, belos casais e aldeias aprazíveis, apriscos e currais, ledos retiros,
onde saltam formosos cordeirinhos e a voz dos pegureiros se mistura às singelas cantigas das agalas. Cafarnaum alveja entre as folhagens das balsas odorosas. Betsaida espelha-se nas águas sussurrantes que lambem-lhe as muralhas. Nesses sítios onde do mundo as ambições não chegam e a doçura do clima, a luz macia de um céu sempre sereno alegra as almas, demora-se o Senhor por algum tempo. Surdos boatos, agoureiras vozes chegam a seus ouvidos. Os sequazes dos grandes de Israel o povo iludem e assulam contra o filho de Maria. Buscam para o matar por toda parte. É cedo ainda, o Salvador murmura e descansa entre os seus calmo e tranquilo. O silêncio e a sombra da terra invadem. Calam-se as aves. Descoradas, frias sobre as hástias inclinam-se as boninas. Gemem as fontes nas escuras penhas e no meio dos ásperos fraguedos piam da noite os pássaros sinistros. Livre das multidões impacientes e dos censores importunos livre, detém-se o Salvador do lago à borda. Explica aos seus os íntimos intentos e os manda a Betsaida, ao lado oposto. Quando juntos os vê, e o leve barco a compasso dos remos, pouco e pouco faz-se ao largo, singrando as ondas mansas, busca o fastígio de escarpado monte, e aí, sobre um penedo enegrecido, largo tempo sozinho ora e medita. Vai alta a noite. As pálidas estrelas medrosas da manhã que se aproxima apagam-se no azul do firmamento. Tudo repousa. Não. Pelos caminhos ingratos do deserto, erram perdidos muitos pobres romeiros, muitos nautas vogam sem rumo na soidão dos mares. Muitas frontes vigiam suarentas sobre a mesa do jogo, ou sobre os livros, sobre o leito de angústia, ou sobre o berço da infância inconsciente. O sono amigo, o sono irmão da morte, a poucos seres as doçuras concede do descanso. Descem do espaço os brandos nevoeiros, e sobre o monte, o vale, a praia e o lago espalham lentamente os véus fugaces. Esperando que a luz da madrugada clareie a terra e os seres reanime, os sócios do Senhor deixam os remos, ateiam fogo sobre um grande vaso de argila recozida e, reclinados sobre as pranchas do barco flutuante, se aquecem conversando. Já de longe, nos pátios dos casais das verdes margens, soltam a voz os vigilantes galos, anunciando a aurora que não tarda. Já o cansaço e o sono os olhos turvam dos singelos amigos e adormentam os membros fatigados, quando um grito de assombro e de terror os chama à vida. Quem brada assim? Foi a ilusão de um sonho ou imprevisto mal que ao peito humano esse grito arrancou? Ah, és tu, Pedro. Pedro? Pedro, que tens? Perguntam todos. Mas Pedro não responde, branco, imóvel, fixos os olhos, estendido o braço para o meio do lago, arqueja e treme. Todas as vistas se dirigem logo para o ponto indicado, e todos soltam um pavoroso grito. Que? Amigos, diz uma voz suave, porventura posso causar-vos medo? Ao frio, susto, a surpresa sucede. Mestre, mestre, sois vós. Eu sou, não receeis, quedai-vos. Qual em fino tapete ou verde relva, firme, de pé, o rosto resplandente, Jesus caminha sobre a lisa face do lago adormecido. Ao vê-lo calmo, meio vendado pelas brancas névoas, dir-se-ia que as águas cristalinas tinham-se congelado, ou braços d'anjos invisíveis sustinham sobre o abismo seu puríssimo corpo. As longas vestes na fria superfície enxutas roçam, nenhum respingo molha-lhes as sandálias que fundos frisos sobre as águas deixam a cada movimento. Auras suaves agitam-lhe os cabelos mansamente e nas dobras do manto alegres brincam. Um meigo olhar, um cândido sorriso animam-lhe o semblante gracioso. Se uma ilusão não és, exclama Pedro, se não és um espectro vagabundo que nos vem assombrar, senão o mestre que servimos e amamos, manda, ordena que forte como estás sobre estas águas, eu mova-me também caminhe e me acerque de ti. Vem, pois, eu quero, responde o Salvador, mas não duvides. Pedro agarra-se à borda, inclina o corpo, galga as tábuas delgadas, cauteloso,
estende os pés e, achando firme pouso, desembaraça as mãos, e ei-lo, contente, surpreso, caminhando sobre as ondas. Mas, desgraça! Uma rápida lufada de subitâneo vento silva e passa, atirando-lhe ao rosto a fria escuma das águas agitadas. A lagoa, até então serena e transparente, torna-se negra, encrespa-se, sacode como um brinco infantil a frágil barca. Pedro para, estremece, enruga a fronte e, tomado de horror, sente-se abrirem sob seus pés as vagas mugidoras e, quase a perecer, grita: Salvai-me, Senhor! Salvai-me, que me afogo! E estende para Jesus os braços convulsivos. Criatura sem fé, por que duvidas? Lhe diz o Salvador. Vem, não te assustes. E trava-lhe da mão, põe-no a seu lado e de novo caminham sobre as águas até chegar à barca. Oh, na verdade, é o Filho de Deus! Exclamam todos que este milagre viram. E, aterrados, à voz do Salvador, erguem-se prontos, tomam dos remos a lagoa fendem, e sobre as ondas resvalando a asinha, pouco tempo depois a praia abeiram. A vinda de Jesus alegra o povo e as gentes alvoroça. Pressurosos correm a vê-lo, aflitos e doentes, que a fama de seu nome alenta e move. Ninguém chora debalde, ninguém pede seu auxílio debalde, ninguém segue debalde os rastros de seus pés divinos, ninguém aos lares volta sem consolo. Ora, entre o povo humilde que se ajunta para ouvir as verdades do Evangelho ou implorar do Mestre os benefícios, os fariseus e saduceus avultam. Sempre invejosos, refalsados sempre, tecendo enredos, invertendo os fatos, buscam nos modos, nas ações, nas falas, na vida do Senhor e em seus princípios, a sombra de uma ofensa à lei, aos usos ou às ordens cruéis de seus tiranos. Mestre, fazei-nos ver algum milagre, dizem dolosamente, as turbas contam que eis operado inúmeros prodígios, nada porém sabemos. Atendei-nos, pois creremos em vós. Não há cegueira como a daqueles que rebeldes cerram as pálpebras à luz, responde o mestre. Abri os olhos, contemplai o mundo e milagres vereis por toda a parte. Quando se esconde o sol e o firmamento de rubra e viva cor brilha e fulgura, convosco murmurais: calmo e sereno será o dia de amanhã, pois rubro e formoso é o céu. Mas quando a aurora descorada aparece no oriente entre nuvens vermelhas, porém tristes, dizeis convosco: hoje haverá tormenta. Que sabeis ler no céu, mas neste mundo não decifrais dos tempos os mistérios. Ó, geração adúltera e perversa! Um milagre pedis em altas vozes, mas só tereis de Jonas o milagre, que 3 dias passou no frio ventre de monstro horrendo em tenebroso abismo, e a luz voltou de novo. Assim, falando, afasta-se o Senhor, deixando-os pasmos. Dos amigos fiéis acompanhado, sequioso de paz e de sossego para as santas doutrinas explicar-lhes, busca Jesus os lúcidos retiros de Cesareia de Filipe. O tempo corre veloz e o prazo necessário de seus dias na terra se restringe. Uma tarde, ao sol posto, refletindo sobre a cegueira e perversão dos homens, volta-se aos companheiros e interroga: o que se diz de mim por essas vilas e por essas cidades? O que pensa e fala o pobre povo a meu respeito? O que julgam aqueles que me cercam e pedem meu auxílio, e atentos ouvem da nova lei as máximas fecundas? Dizem uns que és Elias, lhes respondem, outros que és o Batista, outros ainda que és Jeremias, mas ninguém duvida que tu sejas do eterno mensageiro. E tu, quem dizes que sou eu? Pergunta a Pedro o Galileu. Tu és o Cristo, o Filho de Deus vivo, lhe responde o velho pescador no mesmo instante. Ó, bem-aventurado és tu, pois creste não no que o sangue revelou e a carne, senão meu Pai que está no céu, exclama comovido Jesus. E pois te digo que tu és Pedro, e que serás a pedra sobre a qual fundarei a minha igreja, e nunca poderão do inferno as portas prevalecer contra ela. Ouve, não tremas. Do eterno reino te darei as chaves, e tudo o que ligares sobre a terra será no céu ligado, e tudo aquilo que sobre a terra desligado houveres, desligado será no céu.
Por ora cumpre sobre o que ouvis guardar silêncio. Os dias do martírio se aproximam. Vai rebentar o temporal da ira sobre o Filho do Homem. Perseguido, preso, julgado, condenado à morte, aos verdugos entregue, o extremo alento soltará nas angústias do suplício. Mas, ao terceiro dia triunfante, quebrando a dura lousa do sepulcro, ressurgirá dos mortos. Necessário é que a vontade eterna se execute. Depois destas proféticas palavras, caminha o Salvador, anunciando pelas casas dos pobres e infelizes o reino do Senhor e a lei divina. Eis o homem de Deus, eis o profeta, os fariseus murmuram, eis o santo. Censura os vícios, repreende os grandes e se aquece ao fogão dos publicanos, dos pecadores se recosta à mesa. Jesus deixa-os falar, depois responde: Quem possui 100 ovelhas, mas um dia, sabendo que uma corre desgarrada nas grandes solidões, não deixa as outras e voa a procurá-la? E quando a encontra, não põe-na aos ombros, e não volta alegre, e não folga, dizendo a seus vizinhos: Julguei perdida minha pobre ovelha, perlustrei o deserto pressuroso, e topei-a por fim, ei-la em meus braços. Ó, maiores serão do céu as festas por um só pecador arrependido que volte à santa grei, do que por justos 99 que ditosos vivem. Ouvi-me ainda, o Salvador prossegue. Tinha 2 filhos, um varão preclaro. O mais jovem dos 2, gênio versátil, louca imaginação, enfeitiçada pelas glórias do mundo e seus deleites, chega-se ao nobre pai e assim lhe fala: Dá-me a parte dos bens que me compete. Moço e robusto, rico de esperanças, quero trilhar da vida os 1000 caminhos, sondar todos os mares da fortuna. Tristonho e pesaroso, o pai os chama e com eles reparte os seus haveres. O mais velho, tranquilo, permanece no bendito solar de seus maiores. O mais novo, porém, ave inconstante, bate as asas, volteia, o ninho deixa e voa pelo mundo. Os anos passam da mocidade os vagos sonhos, e o mancebo infeliz de erro em erro, de vício em vício, tropeçando rola, e cai no lodaçal medonho e fundo da mais feia miséria. Os sócios torpes, os parceiros de orgias e banquetes, vendo estancada a fonte dos prazeres, voltam-lhe as costas, cautelosos fogem, evitam encontrá-lo, arreceando pedidos importunos. A tristeza, a nudez e a fome o pobre cercam. Cansado de esperar melhor destino, suplica a proteção de rico herdeiro que a distante casal o manda, e entrega de imundos porcos o cuidado e a guarda. Ora, pesando as coisas, refletindo sobre o mísero estado em que se achava, exclama suspirando o desgraçado: Quantos criados, quantos jornaleiros na casa de meu pai vivem à farta, e aqui pereço à míngua. Irei, contrito, prosternar-me a seus pés. Direi chorando: ó meu pai, pequei, bem vejo, contra Deus, contra ti. Já não mereço de filho o doce nome. Não me afastes de teus olhos, Senhor, muito hei sofrido. Dá-me um pobre lugar entre os teus servos ou entre os jornaleiros dá-me emprego. Firme neste propósito, caminha resoluto e o pai procura. Que, tu voltas a mim? Ó, sê bem-vindo, diz o nobre ancião, e alegre corre, estreita o filho nos amigos braços, beija-lhe a fronte e lágrimas derrama de júbilo e prazer. Vinde, meus servos, vinde depressa, ordena alvoroçado. Tirai-lhe estes andrajos e vesti-lhe os mais belos vestidos que encontrardes. Lavai-lhe os pés molestos e calçai-lhe macios borzeguins. Ponde em seu dedo um precioso anel enriquecido do mais fino lavor. Ide, vós outros, escolhei dentre o gado o mais formoso, o mais nédio novilho que retoiça por esses vastos campos, e matai-o, trazei-o sem demora. O dia de hoje será dia de folga e regozijo. Era morto meu filho, e ei-lo que volta redivivo a meus braços. Longas noites chorei, crendo-o perdido, e Deus mo restitui. Vamos, folguemos, e corramos um véu sobre o passado. Ao descair da tarde, o irmão mais velho, voltando do trabalho, os brindes ouve os cantos alegres, vê festivas a casa e as dependências. Porventura sonho ou desperto estou?
Suspreso exclama, e chama um servo, a causa indaga dessas doces canções, desses folguedos. Pois não sabeis? Correi, lhe diz o servo. É vindo vosso irmão que longe andava, e vosso pai festeja-lhe a chegada. Ouvindo esta notícia, abaixa o moço a cabeça e suspira. Tristemente volta sobre seus passos. Entretanto, o pai desce a buscá-lo e roga, e pede que o acompanhe à mesa do banquete. Ele, porém, responde: Há tantos anos que zeloso e fiel vos sirvo e ajudo. Nunca me destes um cabrito, ao menos, que eu pudesse ofertar a meus amigos. Mas depois de uma vida vergonhosa, nodoada de vícios, miserável, vem meu irmão e o recebeis contente. Matais para o brindar o mais nutrido, o mais belo novilho destes campos. Que prêmio, pois, mereço, eu que trabalho e nunca me afastei do bom caminho? Mas o pai lhe responde: Em minha casa sempre viveste, e satisfeito viveis. Tudo o que tenho é teu, e nossos servos entre nós ambos distinção não fazem. O que mandas eu mando, o que desejas desejo que se cumpra. O que te falta, que também não me falte. O que te sobra, que também não me sobre. Dize, filho. Mas teu irmão por morto eu reputava. O Senhor o guardou e no-lo envia. Folguemos, pois, nossa alegria é justa. Continua Jesus propondo ainda mais algumas parábolas singelas que resumem a lúcida doutrina, simples, mas palpitante de verdade. Os contrários, vencidos, emudecem. Ora, entre o povo imenso que se ajunta ao redor do Senhor, trazem os pobres, os graciosos, inocentes filhos, para que vejam seu divino rosto, para que aprendam seus preceitos santos, para que toquem seus vestidos. Basta, se quereis ser felizes, bons e sábios, que lhe beijeis do manto a escura fímbria, dizem as lindas criaturas. Qual formoso rebanho derramado em denso matagal procura unir-se e surge aqui e ali entre as folhagens e de novo se perde, assim loirejam de quando em quando entre as cerradas turbas as airosas cabeças incansáveis daquela grei de anjinhos curiosos. Que vem aqui fazer parvos infantes, se não interromper a voz do mestre ou estorvar o povo? Porventura em brincos pueris nos entretemos? Dizem do Salvador os companheiros afastando as crianças. Não, exclama vivamente Jesus, deixai que venham, que se acerquem de mim as criancinhas. Não lhes embaraceis jamais os passos, pois o reino dos anjos lhes pertence. Então um rico hebreu se aproximando pergunta-lhe solícito: Bom mestre, o que devo fazer sobre este mundo para alcançar a salvação e a glória? Só Deus é bom e sábio e justo e grande, responde-lhe Jesus. Por que me louvas e me chamas de bom? Dize-me, acaso desconheces os santos mandamentos? Não mates, nem cometas adultério, não calunies teu irmão, nem furtes, preza e honra teus pais, e sobretudo ama teu Deus, teu Criador venera. Senhor, desde a mais tenra mocidade, prossegue o rico hebreu, tenho guardado estes sacros preceitos. Oh, não basta, continua Jesus, falta-te ainda para seres melhor alguma coisa. Vende quanto possuis, dá seu produto aos pobres teus irmãos, deixa teus lares, lança a mão de um bordão e me acompanha. Isto escutando, o hebreu torna-se triste, que era senhor de cabedais imensos. Quanto é custoso, o Salvador pondera. Quanto é difícil conquistar-se a posse das delícias do céu quando a riqueza fascina a vista e o coração cativa. Mais ampla entrada um dromedário achara de fina agulha pelo estreito fundo, que no reino dos céus um homem rico. Quem poderá salvar-se então? Perguntam alguns dos circunstantes. Pobres cegos, exclama o Salvador, pensais acaso que para o Deus eterno haja impossíveis? Depois disto, o Senhor chama de parte os 12 companheiros, longo tempo sobre a missão divina os aconselha e abandonam de novo aqueles sítios. As formosas parábolas ungidas da mais suave e doce poesia, os singelos painéis onde a verdade, simples como a expressão da natureza, os mais rudes espíritos cativa, a linguagem concisa, porém bela, do divino pastor melhor ensinam do que as sinagogas orgulhosas, as extensas lições e os vãos discursos. Ouvi, diz o Senhor ao povo amigo que por todas as partes o acompanha. Havia um homem poderoso e grande, grande no vício e grande na opulência. Vestia-se de púrpura e de seda, de brilhantes e pérolas se ornava.
Em seu vasto palácio, dia e noite, rodeado de torpes lisonjeiros, folgava descuidoso. Em seus banquetes, fortunas despendia, e mais felizes que muitos filhos de Abraão, viviam seus mastins e lebréus, cheios e fartos de manjares custosos e esquisitos. Também havia um sórdido mendigo, que Lázaro chamava-se, e coberto de pústulas e chagas, suspirava faminto e esfarrapado sobre as lajes da porta do palácio do opulento. De dia, enxames de nojentas moscas o descanso vedavam-lhe. De noite, vinham lamber-lhe as úlceras doridas os vagabundos cães das vizinhanças. Ora, o pobre morreu, e do infinito as falanges angélicas desceram e o levaram nos braços. O opulento morreu também, mas dos infernos as legiões de Satanás surgiram e arrastaram-no às chamas. Dos abismos ergueu olhos febris e viu, tranquilo, no seio de Abraão, Lázaro o pobre. Abraão, Abraão, grita ansioso, dize ao ditoso Lázaro que molhe a ponta de seu dedo em água pura e me refresque a língua incendiada. O fogo eterno abrasa-me as entranhas. Abraão lhe responde: sobre a terra viveste na abundância, e o pobre Lázaro só conheceu desgraças e martírios. Goza por isso agora e tu padeces. Abraão, Abraão, brada o precito. Uma ponte infinita nos separa, diz o santo Abraão. Nós não podemos passar e dar-te a mão. A eternidade assentou-se entre nós. Assim quiseste. Calou-se o Salvador. A passos lentos caminha, dos apóstolos seguido, e vai a Jericó, a velha cidade, cujos pesados bastiões outrora caíam com estrondo ao som da tuba do arcanjo vingador. Nos belos tempos, quando ainda Jeová sagrava as hostes e depunha nas mãos de seus guerreiros o gládio flamejante da vitória. Chega Jesus e o povo se atropela, ajunta-se e o rodeia. A uns incita a vã curiosidade, a outros guiam a esperança e a fé. Um publicano, a quem chamam Zaqueu, homem de posses, mas de estatura pequenina e frágil, não podendo de perto olhar o Cristo, qual travessa criança aos galhos sobe de um alto sicômoro, e dentre as folhas espreita cuidadoso. Num relance o Salvador o vê. Zaqueu lhe fala: desce e vem ter comigo. Muito importa que na tua morada hoje eu pernoite. Apressa-se Zaqueu, desce e contente guia o Senhor à casa hospitaleira. Novas murmurações, novas censuras partem dos fariseus e dos escribas, vendo Jesus seguir um publicano e albergar-se debaixo de seu teto. Zaqueu diz ao chegar: quero metade dar, Senhor, de meus bens aos infelizes, e 4 vezes mais darei, se acaso meu próximo lesei em seus negócios. Hoje, exclama Jesus, em teu asilo entrou a salvação. Sobre teus lares do eterno Padre as bênçãos se espalharam. O seio de Abraão pulsou de júbilo, pois o Filho do Homem veio ao mundo buscar o que nas sombras vacilava e salvar o que havia perecido. A luz acorda o mundo. A natureza de seu berço levanta-se formosa e saúda o Senhor. Sobre as montanhas, nas grimpas do arvoredo e sobre as ondas, o glorioso príncipe dos astros feliz esparze as dádivas primeiras. Perdem-se ao longe nas viçosas matas, nos altos dos outeiros e nos vales as turmas dos conversos. Triste, mudo, o apóstolo das selvas se levanta do escuro tronco onde passara a noite e se recolhe à sossegada ermida.